ao redor do altar do Senhor, na Basílica Histórica de Aparecida, nós ouvimos com muito entusiasmo o toque dos sinos. Os sinos nos chamam à oração, ao encontro com Deus. A nossa saudação a todos vocês, queridos devotos de Nossa Senhora, peregrinos. Um bom início de noite a todos. A nossa saudação carinhosa para você aí de casa, que sempre nos acompanha na amizade, na oração. E já na primeira hora da nossa prece, nós queremos nos dirigir a Nossa Senhora, pedindo a ela a bênção, a proteção da parte de Deus. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, nós vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos, pela anunciação do anjo, a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Meus queridos, são muitos os motivos que nos trazem aqui, e todas as nossas intenções nós as colocamos sobre o altar do Senhor, na certeza de que Deus acolhe, sempre acolhe a nossa prece, a nossa súplica, a nossa oração. Você aí de casa também pode rezar conosco, nos faça saber os motivos pelos quais você quer rezar. Ligue para a gente, 0300 210 1210, é o telefone da Casa da Mãe, a gente já sabe de cor. Nesse telefone você nos faz saber as suas intenções, os motivos pelos quais você quer rezar. Aqueles que nos acompanham através das redes sociais do Santuário também podem digitar as suas intenções, colocando o nome das pessoas por quem você quer rezar, o seu agradecimento, a sua ação de graças. Tenho certeza, gente, que nesse finalzinho de ano, todos nós temos um motivo muito especial para agradecer a Deus. E este é o convite, este é o momento para colocarmos nas mãos de Deus a nossa vida, as nossas esperanças, os nossos agradecimentos por tudo aquilo que somos, por tudo aquilo que temos. Já nesse início de semana, aqui no Santuário de Aparecida, nós recebemos muitas cartas, muitos telefonemas, pedidos de oração. E entre outras intenções, nós rezamos no aniversário de casamento por Eliete e Érico, sobrinho da Silva. Rezamos também pelo casal Maria Augusta e Salvador de Almeida, que estão celebrando mais um ano de vida conjugal. Nos alegramos no aniversário de ordenação sacerdotal do padre Márcio Fabre dos Anjos. Padre Márcio, redentorista muito querido, professor de teologia moral de muitas gerações de sacerdotes, de redentoristas. Mais um ano de vida sacerdotal para o padre Márcio Fabre, por quem rezamos com muita ternura, com muita alegria. E nos alegramos também com o aniversário natalício do padre Rodrigo José Arnoso dos Santos. Padre Rodrigo, durante muitos anos, trabalhou aqui no santuário, ainda nos ajuda com muita ternura, com muita dedicação. Aos padres Márcio Fabre e Rodrigo Arnoso, os nossos cumprimentos, a nossa saudação e a nossa oração de todos os dias. Nas mãos de Deus colocamos a nossa vida, os nossos nomes e os nomes das muitas pessoas por quem nós queremos rezar, pessoas que fazem parte da nossa vida, da nossa história, por quem nós queremos rezar com muita ternura. De um modo muito especial, nesse finalzinho de ano, gostaria de rezar por você que faz parte da família dos devotos, por você que aí da sua casa nos acompanha, reza conosco, colabora para que as nossas obras sociais sejam expressão do verdadeiro amor a Deus, da verdadeira fé. Que nunca nos faltem a fé, a esperança, a caridade, que nunca nos falte
a fartura de uma mesa, mesa para retribuir e para distribuir com os pobres aquilo que de Deus nós recebemos. Na alegria de viver a fé, na alegria de celebrar, cantemos. Neste tempo de advento, vosso povo quer se unir. Vai ficando mais atento, vem rezar e refletir. Vinde, Senhor Jesus, vinde orientar-nos com vossa luz. Juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão santificadora do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos no amor de Cristo, nós celebramos a nossa fé, celebramos o nosso desejo sempre muito sincero de viver sob a proteção de Deus. E já no início da nossa missa, uma vez mais, preparando-nos para o Natal do Senhor, nos colocamos diante de Deus, suplicando o perdão de todos os nossos pecados. Que sois a esperado das nações, tende piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós, piedade. Vós que sois o Verbo eterno do Pai, tende piedade de nós. Levantando as mãos para o céu. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade. Filho eterno do Pai, nascido da Virgem Maria, tende piedade de nós. Com as mãos no coração. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade. Deus eterno e todo-poderoso, cheio de ternura e de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ouvi com bondade, ó Deus, as preces do vosso povo, para que, alegrando-nos hoje com a vinda do vosso Filho em nossa carne, alcancemos o prêmio da vida eterna, quando ele vier de novo na sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Sentados, ouçamos a palavra esperançosa que Deus nos dirige. Leitura da profecia de Sofonias. Canta de alegria, cidade de Sião. Rejubila, povo de Israel. Alegra-te e exulta de todo o coração, cidade de Jerusalém. O Senhor revogou a sentença contra ti, afastou teus inimigos,
O rei de Israel é o Senhor. Ele está no meio de ti. Nunca mais temerás o mal. Naquele dia se dirá a Jerusalém: não tema, Sião, não te deixes levar pelo desânimo. O Senhor, teu Deus, está no meio de ti, o valente guerreiro que te salva. Ele exultará de alegria por ti, movido por amor. Exultará por ti entre louvores, como nos dias de festa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Cantai para o Senhor um canto novo. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Cantai para o Senhor um canto novo. Dai graças ao Senhor ao som da harpa. Na lira de 10 cordas celebrai-o. Cantai para o Senhor um canto novo. Com arte sustentai a louvação. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Cantai para o Senhor um canto novo. Mas os desígnios do Senhor são para sempre, e os pensamentos que Ele traz no coração, de geração em geração, vão perdurar. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e a nação que escolheu por sua herança. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Cantai para o Senhor um canto novo. No Senhor nós esperamos confiantes, porque Ele é o nosso auxílio e proteção. Por isso, o nosso coração se alegra nele. Seu santo nome é nossa única esperança. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Cantai para o Senhor um canto novo. Sois nosso rei e orientador. Vinde salvar-nos, ó Senhor e nosso Deus. Ó Emmanuel. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria,
a criança pulou no seu ventre e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem sentar-se um instante. Mais uma vez renovamos a nossa alegre saudação a todos vocês, peregrinos de Nossa Senhora. A gente sempre diz com muita ternura: é bom estar onde a mãe está. E conseguimos, no finalzinho do ano de 2021, rezar aqui bem pertinho da querida imagem de Aparecida. E a nossa prece é sempre uma prece de gratidão, de louvor a Deus. Santo Afonso Maria de Ligório, fundador dos missionários redentoristas, nos ensinou a cantar as glórias de Maria. E Aparecida é o melhor lugar para fazer isso, para dirigir à Mãe de Deus o nosso canto de louvor, a nossa gratidão, o nosso muito obrigado por tantos benefícios que de Deus nós temos recebido. A nossa saudação igualmente especial e carinhosa para você aí de casa, para você que nos acompanha através da Rede Aparecida de Comunicação. Desde quando começamos o novo ano litúrgico, a palavra principal tem sido Advento, que significa vinda, chegada, chegada de Deus que vem ao nosso encontro. E o Natal marca positivamente a abertura dos nossos corações, das nossas inteligências, das nossas almas. Abrir para Deus o nosso coração significa aceitar o seu convite, o convite de viver a justiça, de praticar a fraternidade, de construir o bem comum. É assim que a Igreja, desde a mais remota memória da tradição, sempre viveu a fé. A fé em Jesus Cristo nos aponta sempre para a fraternidade, para a justiça, para o bem comum. O próprio Jesus diz de si mesmo: Eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. E quando nós vivemos com toda a Igreja este tempo tão especial de espera, de expectativa, de advento, de chegada de Jesus, nós vivemos a esperança de quem coloca de fato nas mãos de Deus a própria vida, os sonhos, as alegrias. Já faz tempo que as leituras da missa fazem referência àquilo que nós temos pela frente diante da revelação do grande amor de Deus por nós. Não é exagero dizer que o Natal de nosso Senhor Jesus Cristo está entre os maiores presentes que Deus nos ofereceu. A carta aos Hebreus nos lembra que, desde os tempos mais antigos, Deus se comunica, se revela de muitas maneiras, mas é no Natal, é na encarnação do Filho de Deus que nós contemplamos a beleza deste amor, de um amor gratuito, generoso, o amor de Deus, que é capaz de oferecer o seu próprio Filho como sinal, sacramento de salvação. Já há vários dias nós estamos percorrendo grandes tradições proféticas. Neste tempo do Advento, nos fizeram companhia, nos fazem companhia leituras do profeta Isaías, Miqueias, Oséias e tantos outros profetas que anunciam a esperança de mudança, de transformação. A primeira leitura de hoje é um trecho muito significativo da profecia de Sofonias, um profeta nem sempre lido, mas um profeta
que viveu em tempos igualmente difíceis, talvez tão difíceis como os tempos em que nós vivemos hoje. A sua profecia, a profecia de Sofonias, foi dirigida ao povo 7 séculos antes de Jesus. No finalzinho do 7º século, Sofonias olha as desventuras, as dificuldades do povo e reconhece que o mal está na idolatria, o mal está na quebra da aliança, o mal está nas inúmeras respostas negativas que o povo e seus líderes dirigem a Deus. Por isso que a profecia de Sofonias é marcada por uma grande chamada de atenção, por um grande convite, convite de conversão, de mudança de vida, de transformação. Mas notem, apesar das muitas dificuldades por que passou, Sofonias conserva no coração a esperança de uma grande transformação, de uma grande mudança. Por isso que na leitura de hoje nós ouvimos o profeta falando de Jerusalém, da cidade santa, cidade da qual serão expulsos todos os inimigos e adversários, uma cidade que vai ser habitada pelo próprio Deus. É a imagem bonita, a imagem da cidade de Jerusalém, da cidade santa, que vai ser o lar, a terra sagrada do próprio Deus. Tenho certeza que todos nós queremos que Deus habite a nossa casa, a nossa família, o nosso lar. Por isso, a profecia de Sofonias nos faz pensar que também a nossa casa, apesar dos desafios, das dificuldades, apesar até mesmo da intolerância que por vezes permeia a nossa casa, ainda assim nós devemos abrir as portas do nosso lar, da nossa família, para que Deus habite a nossa casa, para que nós sejamos de fato uma igreja doméstica, uma igreja onde Deus também vive, também habita. E por isso nós queremos fazer coro a essa alegria, ao júbilo, ao contentamento do profeta Sofonias, que olha para Jerusalém e certamente pensa em nossas casas, nos nossos lares, nas nossas famílias. Que nós possamos sempre e cada vez mais ser portadores de Deus e que Deus habite de fato a nossa casa. O evangelho de hoje, tirado de São Lucas, relata um dos encontros mais bonitos do Novo Testamento, o encontro entre Maria, a mãe de Deus, e sua prima Isabel. Todos nós conhecemos a história de Isabel, a história do seu filho João Batista, mas o Evangelho de Lucas nos fala com riqueza de detalhes um dos capítulos mais bonitos desse relacionamento entre as primas. Isabel, já em idade avançada, uma mulher estéril, incapaz de gerar e de dar à luz os filhos, mas uma mulher que recebe de Deus uma graça especial. A propósito, a Sagrada Escritura nos fala de muitas mulheres estéreis. Foi assim com Sara, com Raquel, com Ana, é assim também com Isabel. Mulheres até então consideradas estéreis, mas que pela graça, pela força de Deus, engravidam, são capazes de gerar a vida, de dar à luz. Tudo isso para mostrar principalmente a disposição ao serviço assumida por Nossa Senhora. A Mãe de Deus acabou de receber a visita do anjo Gabriel, disse sim a Deus, está grávida, carrega no seu útero o Filho do Deus vivo, mas ainda assim ela se dirige apressadamente à região montanhosa da Judéia, de Nazaré, onde morava Nossa Senhora, até a casa de Isabel, são mais ou menos 2 dias de caminhada. Uma caminhada difícil,
mas uma caminhada que Nossa Senhora faz com coragem, com alegria, vibrando, porque ela própria assume de coração a missão de gerar e de dar à luz o Filho de Deus. E observem, queridos irmãos e irmãs, que Nossa Senhora vai ali não para fazer uma visita formal, uma visita de educação, não é uma visita qualquer. Nossa Senhora visita sua prima Isabel porque quer servi-la, quer ajudá-la nos últimos 3 meses da sua gravidez. Quem ama, coloca-se a serviço. Quem ama, protege. Quem ama é capaz de dar a vida. E Nossa Senhora faz isso porque ela está plena do Espírito Santo, assim como Isabel. E Lucas diz que neste encontro, logo que a saudação de Maria encontra espaço, ressoa nos ouvidos de Isabel, a criança estremece no seu ventre. É João Batista, é o precursor, que assume ali naquele momento a sua própria missão, a missão de ser a voz que clama no deserto: preparai os caminhos do Senhor. Tenho certeza que todos nós temos uma missão. Deus reservou para nós uma missão, a missão de evangelizar, a missão de promover fraternidade, a missão de amar. Assim como João Batista, ainda no ventre da sua mãe Isabel, recebe esta vocação tão especial de ser o precursor, de anunciar o Messias, que nós também possamos assumir com alegria a nossa missão, a missão de construir um mundo melhor, um mundo mais feliz para todos. Isabel, diante da sua prima Nossa Senhora, reconhece que no ventre da Mãe de Deus está Jesus, está o Senhor. Por isso ela também se espanta: como posso ter a honra de receber a visita da Mãe do meu Senhor? É a primeira profissão de fé do Novo Testamento. Olhar para Maria e reconhecer que ela é a Mãe do Senhor, que ela é a Mãe de Deus, significa reconhecer a divindade de Jesus, significa reconhecer que em Jesus Deus se faz presente de uma maneira plena, definitiva, total. E essa é a beleza do Natal, a beleza da encarnação do Filho de Deus. Jesus poderia ter nascido de muitas maneiras, talvez de uma maneira até mais prodigiosa, mágica. Jesus poderia ter vindo ao mundo homem feito, mas não. Quando veio a este mundo, Deus quis nascer de uma mulher. Deus quis nascer do modo como todos nós um dia nascemos. A mensagem do Natal, queridos irmãos e irmãs, é uma mensagem muito simples. Vidas humanas importam para Deus. Ser gente, ser humano, é um valor tão especial, tão importante, que o próprio Deus, quando veio a este mundo, quis assumir a nossa condição, a nossa carne, a nossa vida. Por isso que a profissão de fé, por isso que o credo vai nos ensinar que Jesus é verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Deus, em Jesus, assume a nossa condição, a nossa natureza humana. Deus, em Jesus, não assume apenas a aparência, a forma externa do ser humano. Ao contrário, Ele assume a nossa carne. Por isso que nós rezamos na saudação angélica: o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Assim como Deus habita a cidade santa de Jerusalém, nas palavras do profeta Sofonias, assim como Deus vai habitar a nossa casa, a nossa família, nós hoje queremos, com muita simplicidade, pedir a Deus que habite o nosso coração, que tire do nosso coração o que ainda não é de Deus, o que ainda não é justiça, o que ainda não é fraternidade, e que todos nós,
com a graça de Deus e sob a proteção da Mãe Aparecida, possamos crescer, crescer na fé, crescer na alegria, crescer no anúncio e na vitalidade de quem canta as glórias de Maria. Amém. De pé, apresentemos ao Senhor as nossas preces. Em vós, ó Senhor, esperamos confiantes vosso auxílio e proteção. Vinde, escutai a nós, vosso povo, que vos clama com fervor. Vinde, ó Deus, guardai-nos e protegei-nos. Vinde, ó Deus, guardai-nos e protegei-nos. Protegei vossa Igreja e fazei-a sempre fiel aos vossos desígnios benevolentes. Nós vos suplicamos. Vinde, ó Deus, guardai-nos e protegei-nos. Sustentai-nos na aliança de vossa misericórdia para conosco. Nós vos suplicamos. Vinde, ó Deus, guardai-nos e protegei-nos. Protegei-nos no caminho de vosso reino e não nos deixeis dele nos desviar. Nós vos suplicamos. Vinde, ó Deus, guardai-nos e protegei-nos. Fazei-nos disponíveis à vossa vontade, a exemplo de Maria e Isabel. Nós vos suplicamos. Vinde, ó Deus, guardai-nos e protegei-nos. Pai Santo, aceitai-nos todos bem juntos de vós, para que tenhamos a alegria da vida e vossa paz. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Amém. Sentados, coloquemos sobre o altar de Deus pão e vinho, símbolos da nossa capacidade de dizer a Deus: muito obrigado, Senhor, por tudo aquilo que somos, por tudo aquilo que temos. Em procissão, os fiéis que estão aqui na igreja são convidados a fazer suas ofertas. A sua generosidade nos ajuda a construir gente. Muito obrigado por confiar nas obras de educação e de assistência social do Santuário Nacional. Os fiéis que assim o desejarem podem depositar suas ofertas nos cofres que estão nos corredores principais da igreja. E você aí de casa também pode colaborar conosco, nos ajude a manter as nossas obras de educação e de assistência social. Na alegria de ofertar, cantemos. As nossas mãos se abrem. Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e cuidado com a vida. Por isso, convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida, que nesse momento se una ainda mais à nossa missão. Faça sua doação pelo QR Code que está aparecendo na sua tela ou acesse a 12.com/doação. E fazemos um convite. Aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora da Casa da Mãe. Ajude-nos. Ligue 0300 210 1210 e dê o seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Mãos do Senhor, Deus ama os pobres e se fez pobre também, desceu a terra e fez pousada em Belém, as nossas mãos se mais fraterna união, façamos deste mundo a grande casa do pão. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Pousada em Belém.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso ofertório seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, com bondade estes dons que destes à vossa Igreja, para que vos fossem oferecidos, que o vosso poder os transforme no sacramento da nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Predito por todos os profetas, esperado com amor de mãe pela Virgem Maria, Jesus foi anunciado e mostrado presente no mundo por São João Batista. O próprio Senhor nos dá a alegria de entrarmos agora no mistério do seu Natal, para que sua chegada nos encontre vigilantes na oração e celebrando os seus louvores. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu. E o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso querido Bispo Orlando, os religiosos, as religiosas, os agentes de pastoral, os catequistas e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os, Senhor, junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, com Santo Afonso, São Geraldo, com São João Batista e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. O Evangelho de hoje nos lembra que Maria dirigiu-se apressadamente a uma aldeia da Judéia, foi para servir sua prima Isabel. Que a oração do Pai Nosso estimule em nosso coração a urgência de servir, de construir fraternidade, de socorrer os pobres. Que a oração do Pai Nosso nos faça sempre e cada vez mais irmãos, irmãos uns dos outros. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus
que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Oremos. Ó Deus, que a participação nestes divinos mistérios guarde sempre o vosso povo, para que, devotando-se ao vosso serviço, receba a plenitude da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Como sempre fazemos às terças-feiras, hoje nós pedimos a bênção da vida. Que Deus proteja a sua vida, que Deus proteja a nossa vida, mas que Deus proteja sobretudo as vidas das mamães grávidas, elas que estão para gerar e dar à luz uma nova vida, um novo filho. O Evangelho de hoje, coincidentemente, nos fala de duas mulheres grávidas. Na Bíblia, a gravidez é sempre símbolo da bênção, do amor de Deus. Que nós possamos, de um modo muito especial, rezar pelas mulheres grávidas das nossas famílias, rezar
por aquelas mulheres que um dia serão mães, mas queremos rezar sobretudo pela nossa família, para que nunca nos faltem a fé, a esperança e a alegria de viver a beleza da vida que Deus nos oferece como dom e como graça. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendigamos ao Senhor, fonte de toda vida e salvação. Bendito seja Deus para sempre. Oremos. Ó Deus, fonte e origem de toda a vida, protegei as mamães grávidas, confirmai-lhes a fé e fortalecei-as na esperança. Conservai a vida dessas crianças que estão sendo geradas, dai-lhes a saúde e a paz, e que as mamães, alcançando o nascimento de seus filhinhos, vos rendam graças, e a Virgem Maria, Mãe de Cristo, vos guarde e vos proteja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Dirigindo o nosso olhar para a imagenzinha querida de Nossa Senhora, uma vez mais queremos renovar a nossa consagração a Deus, sob a proteção da Mãe Aparecida, a quem recorremos em todos os momentos da nossa vida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Os primeiros pensadores do cristianismo, carinhosamente chamados padres da Igreja, sempre insistiram na beleza da doutrina católica, que olha para o presépio e reconhece que ali, naquela manjedoura, Deus assume de fato a nossa natureza, a nossa carne, a nossa condição humana. O realismo da encarnação sempre foi um ensinamento consensual entre todos os autores do Novo Testamento, entre todos os primeiros pensadores da nossa Igreja, e que nós possamos, como diz São Leão Magno, viver a alegria de reconhecer que Jesus é de fato o Filho de Deus, e a partir deste realismo, do realismo da encarnação, que nós possamos celebrar
a Eucaristia, celebrar os sacramentos da Igreja. Um convite muito especial, sobretudo para você aí de casa, não saia daí, daqui 5 minutinhos, logo depois da Escola de Maria, nós voltamos com a novena de Natal, uma novena muito especial. E hoje, a partir do 7º dia da novena, a mensagem da novena de Natal do Santuário é muito significativa, porque nos faz pensar na sua família, na nossa família. Nós somos família de Deus, e celebrar o Natal é celebrar a alegria de ter Deus como um Pai amoroso, um Pai que nos quer bem. Que a alegria do Senhor seja sempre a nossa força, a nossa bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos hoje e sempre o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Os fiéis que estão aqui na igreja são especialmente convidados para participar, juntamente com quem está aí em casa, do nosso 7º dia da novena de Natal. Vivamos todos a alegria de sermos devotos de Nossa Senhora. Uma boa noite a todos, permaneçamos em paz e que o Senhor permaneça conosco, graças a Deus. E a Maria, a Mãe de Deus, os nossos louvores, o nosso canto, a nossa alegria. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Cristo, nosso Redentor, mais forte, mais palmas, mais bonito! Muito obrigado a você que celebra conosco a Eucaristia de todos os dias. Muito obrigado a você aí de casa que reza conosco neste Natal tão especial. Não saia daí, logo em seguida, logo após a Escola de Maria, nós voltamos com a novena de Natal para rezar por você. Cantemos. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. O Senhor fez em mim.